Oi, oi, gente! Voltei e trouxe atividades e planos de aula para o Dia do Estudante. Afinal, também é um dia letivo e a gente tem que esmiuçar essa data, conseguir trabalhar ela com significado. Então, fique aqui comigo que eu já vou te ensinar. Você sabe por quê que existe o Dia do Estudante? Você sabe, Ana? Sei não. Me conta. <laughs> gente, tá aqui comigo e não sabe o porquê? Tá gravando o um vídeo aqui e não sabe o dia, o porquê? Por isso que ela não é pedagoga, ela é jornalista. <laughs> então, o dia do estudante. É porque essa data foi a inauguração de duas faculdades, as duas primeiras faculdades no Brasil. Por isso que reservaram essa data para ser comemorada no dia do estudante. Afinal, é uma grande vitória. Mesmo que não tenha muito tempo atrás, não, é até recente, mas sim é uma grande conquista com toda a história do nosso país. Então, quando for trabalhar essa data com a criança, lembre-se de realmente conversar com ela. Ananda, mas eu trabalho com muito piquitico. Conversa, não tem problema, você pode falar sobre o dia do estudante. Sabe o que é a faculdade? Sabia que é para prof. Virar profa, ela teve que estudar num local, uma grande escola também. Tudo depende da forma com que você conversa com a criança. Todos os assuntos podem ser tratados. Depende da forma do jeitinho que você consegue. Então vamos lá. Eu separei algumas atividades e a primeira que é a minha preferida, que eu vou deixar aqui disponível para você. É as adivinhas do dia do estudante. Então, tem vários para você recortar, pode colocar no papel criativo, pode entregar assim também, fique livre. E tem aqui também as respostas em figuras nas imagens. Então, você vai trabalhar o que é o que é e a resposta vai estar tá aqui. Então, vamos lá para o primeiro, para você entender. O que é o que é? Usa para escrever e desenhar, faz atividade com capricho, que a professora vai amar. O que, que usa para escrever e para desenhar? O que, que será? Se você estiver fazendo essa atividade na sala de aula, você pode pedir para as crianças, além de te mostrarem um desenho, mostrarem o um objeto físico mesmo. Porque todos os adivinhos aqui, a criança vai ter, que é mochila, massinha, tinta, livro, lápis de cor, tesoura, borracha. Então são respostas que a criança, para ela assimilar, ela pode te mostrar no concreto. segunda atividade. É no mesmo estilo ali da atividade do Dia do Soldado. Se você não assistiu esse vídeo, volta ali anterior, porque eu adoro trazer isso, que é a vivência da criança se sentindo parte da data, do personagem em si. E eu trouxe os super estudantes para você poder baixar. Então pode colocar o que? A foto do roxinho da criança, pode pedir para ela desenhar, conversa com ela, tipo, por que é um super estudante? O que significa ser um super estudante? Ah, porque estuda muito, aprende muito, mostra para os seus alunos que eles estão aprendendo. Por exemplo, você lembra que quando começou o ano vocês não sabiam escrever o próprio nome? Agora vocês sabem? Ah, isso que é ser um super estudante. É um aluno que aprende, é um estudante que aprende. Então deixa eles colorindo da forma que quiser, discute com os coleguinhas. Ah, por que você usou a cor vermelha na sua capa? Ah, a coleguinha usou a cor rosa, por que será? Você gosta mais dessa cor? Será que tem crianças aqui na sala que tem a mesma cor de capa? Quem? É assim você vai criando um diálogo e conversando sobre o que, que eles querem mais estudar, o que, que eles querem aprender. Uma vez eu fiz essa atividade, meu aluno deixou bem claro que ele queria aprender sobre dinossauros. Eu com todo o meu conhecimento raso, li um pouquinho, trouxe no outro dia uma aula bem assim, bem no início mesmo antes de entrar o conteúdo, só algumas informações e para ele foi o máximo. E ele saiu realmente dizendo que era um super estudante porque agora ele sabia tudo de dinossauros. Então a gente pode fazer um pouquinho e os alunos felizes e criativos todos os dias, porque ser super estudante é uma coisa, mas a gente também pode ser super professoras para trazer eles à tona. Agora, antes de ir para o plano de aula, deixa eu te lembrar um negócio. Junta aqui. Uma coisa muito importante que eu tenho que te contar. Se você ainda não sabe, aqui na Vale Coupe Cursos nós temos mais de 50 cursos de capacitação disponíveis. Curso como Educação Especial, Pedagogia Empresarial, Oficinas Emoções, Alfabetização e Letramento, Educador Social. São mais de 50 e com certeza tem um que vai chamar a sua atenção. E lembrando que o certificado é válido por todo o país. Para horas complementares na faculdade, evolução de carreira, provas e títulos em concurso público e é claro, para enriquecer seu currículo, para você conseguir novas oportunidades. E agora, vamos ao plano de aula? Sim, eu sei, o plano de aula dá aquele medo, aquele nervoso. Por isso em todos os meus vídeos eu tento trazer um modelo para vocês. Lembrando que Aqui eu sempre faço para educação infantil, mas se você pode adaptar e você deve adaptar, pega o contexto, pega as atividades e coloca para a sua turma. E nele eu trago todo o campo de experiência, habilidades, objeto de conhecimento e a metodologia. Uma aula contextualizada simples para você conseguir encaixar as atividades que eu trago aqui. Então eu vou colocar no início como você pode abordar contando a história do dia do estudante, as perguntas que você pode fazer, as atividades, em que contexto, como instigar a curiosidade do seu aluno e fazer a aula mais participativa. A atividade assim, é só uma folha. Você pode dar, a criança pode pintar, pode colorir, é uma coisa. Mas se você trazer, e contextualizar, conversar com ela, perguntar o motivo das cores, falar sobre um ser um super estudante, conseguir trabalhar com ela os conceitos mesmo dela como uma essência como um ser humano, eu te garanto que aí sim vai ser uma aula e não só uma. Atividade perdida. Então veja esse plano de aula, as atividades estão tudo aqui, ó. Disponíveis para você baixar no Telegram, adapta para sua turma. Seja criativo, professor, nós somos professores. A criatividade tem que fazer parte do nosso cotidiano. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Lembrando, se você quer uma lembrancinha para o dia dos estudantes, assiste o vídeo anterior que a NASA te explica e é bem divertido. Combinado, te vejo no próximo vídeo. Até mais!